Deitei. Thank you.
listos? ¡Ya! ¡Sigue así!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
ganando. Sigue así. Sigue dando. Thank you.
Thank you.
¿Qué tal, Jim? ¡Recta final! ¡A por todas! Thank you.
Thank you.
3, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Se eu ficar o dia inteiro aí, daqui a pouco eu tenho que trabalhar e nem faz nada. Thank you.
Agora é 8 e pouco da manhã e já tá acordado. Eu vou oi. Mas por que eu tô falando oi pra você? Tá dormindo. O que tá passando aí, Bruno? Que gato, cara, não tem gato não. Carinha, os dele pegando a minha orelha. Ele tá pegando minha orelha. Ele é minha vida. Ele é tão fofo. Toma devagar, Brian.
Go!
Então, na hora que ele sair do quintal, ele vai ficar numa boba. Não, mas vem no quintal. Tá bom, amor, tá bom. Vamos tomar café, vamos. Quer assistir o Bucky? Quer assistir o Bucky? Toma, só você tomar. Vou fazer o cocô, rapidinho. Tem um pouco de barriga, ela tem que fazer cocô ontem, não sei, mano. É que você não pediu de novo, só não sei, não sei, não sei, não sei, não sei. Não, já fazer pra outra, eu só falei que eu não só não fiz cocô ontem. Ah, me dá o café logo, então vai. Pode pôr, mano. Pode pôr. Pode pôr.
café, cara? Come café, toma café, bebe. Toma café, Branco. Olá, beleza? Bora, só terminar aqui, né? A gente vai. Terminar essa partida aqui, a gente vai. Por que Strike? Que mentira, mano. Eu tô aprendendo a jogar esse joguinho aqui do Pokémon. Estou aprendendo ainda. Foge não. Fique assim. Fugiu, pelo amor. Calma. Putz, mano. Que mentira. É a primeira vez que eu tô jogando com esse bonequinho amarelo aí. Ah, não sei muito os poderes dele ainda não. Só eu aprender a jogar com ele, mas é a primeira vez que eu tô jogando com ele, eu desbloqueei ele agora. Quase agora. Aí eu tenho que saber qual que é os poderes melhor dele pra colocar. Filho, já tomou seu leite, Pran? E o remédio dele? Não deixa só dar o remédio dele muito tarde não, senão ele fica agitado depois. Vem aqui, Blastoise, eu vou te pegar. É você. Ixi, eu vou botar, né? Eu não sei.
Que mentira, mano. Ô, seu molequinho bagunceiro índio. Eita, final! Seu bagunceiro. GG. Os caras virou, os caras tá quase virando os caras. Ah, mano, tá morrendo demais. Aí é GG pro cara. Ah, os caras conseguiram derrotar ainda. É, mas o cara pode virar ainda se os caras derrotar nós aqui. Ah, agora ele morreu, né? Vem aqui, seu gostoso. Pode não. Toma. Pode agora. Ah. Calma, filho. GG. Tá bom. Depois eu vou acostumar com esse bonequinho. Não sei jogar com ele ainda. Puxa, para de gritar, Brian. Olha aí na tela aí, pega o meu nick aí, você chama, que eu não sei chamar não. É. Ixi, o pior. De nível. Você acha que eu pego o Blastoise com aqueles 8 mil pontos lá ou deixo pra acumular 10 e pegar o outro lá, o azulzinho? Ali ó, tá vendo ali? Brumax 89. O meu. Como é que faz pra colocar? Como é que faz pra adicionar? Se for esse ID de antessala é 50 53 9437. Tá aqui do lado aqui, ó.
50-53-94-37. É que eu não sei pôr, mano. Não tô, mano, não manjo colocar. Ah, achei aqui, ó. Vamos lá. A MF. Eu achei aqui, só digitar aqui. A MF. Oito A 6P. 8A 6P. Aí, eu achei. Levi 822. Mandei aí. Apareceu aí, Levi? Aí, ó, apareceu. Vem, Lili, pra cá, ó. Chama eu então pra ver. Eu aceitei, mas não foi. Agora foi. Minha bolacha, Brian. Tá com a bolachinha? Come. Come, minha filha, bolacha. O quê?
enchi aquela bacia de macarrão, ó. Como que eu comi? Então não aguento comer tudo, ó. Tô muito bugando. Brinca também, sim, com desenho? Listos? Já! Thank you.
Que mentira! Que mentira! Não acredito nisso, viu? Caiu a estrela, filho. A estrela caiu. Caiu. Caiu a estrela. O quê? Tá arrumando. Tá pintando, ó. Tá cozinha? Pode sentar. Não, já tô sentado aqui. Pode ir pra lá. Papai tá sentado aqui. Ó o copo. Leva lá. Segura direito, Brian. Copo. Obrigado, filho. Obrigado. Eita, eu só tô arrebentando. Superando! Toma, seu trouxa, vai ficar zoando. Suspetando.
Nice, GG. Vitória. GG. Foi por pouco essa, filho, porque já a gente conseguiu destruir o Zap, senão não tinha problema não. O que, que é Strike? Eu não sei ainda. Cadê a marreta, Brian? Pega lá a marreta de brinquedo pra brincar. Você tava jogando também desde quando lançou? Bom, o remédio dele, já colocou? Sticker? Ah, tá. O que quer dizer sticker? É sticker? O que quer dizer isso aí? Imagina. Sticker. Sticker. É assim, sticker. Sticker. O que quer dizer isso aí, sticker? Não manjo. Ah, tá. É uns baguinhos, uns desenhinhos. Ah, entendi. Agora que eu cliquei pra ver. Aqui, se eu não coloco pra ver, aparece um nome. Desculpa aí, eu sou meio burrão. Aí. Toma, Squirtle. Toma, Squirtle. Sai fora. Vai, Squirtle, vai, vai embora. Aí. Fugiu, né? Vem aqui, Beth, vem aqui. Quase não.
mentiras. Não dói. Não dói, filho. Viu? O capacete não deixa doer. Por isso, quando você estiver andando com a bicicleta, põe o capacete. Capacete, Brian. Thank you.
essa aqui tá osso. Essa aqui é GG pros caras. Essa aqui é GG pros caras. GG pros caras, vem pra cá, gente. Aqui, ó. Aqui. Aqui, gente. Pra cá. Pra cá, vem pra cá. É, essa é a GG pros caras, pelo jeito. Essa aqui não deu. Derrotinha. GG. Olha só. Oh, não deu, Davi. Essa aqui não deu pra gente ganhar. Esse chinelo meu aqui não é bom você usar. Esse terreno aqui tipo Essa aqui, infelizmente, não deu. Foi mal aí, Levi. Essa foi GG pros caras lindos. Mas a diferença foi pouco, não foi muito não. Salve! Salve! Salve, mas essa aqui não deu certo de ganhar. A pior partida. Zorba? O que que é Zorba? Zorba é o quê? É um jogo? Se for jogo de celular, não joga. É porque eu tô pelo celular. Eu não tenho PC ainda pra poder jogar. É? Eu vou colocar pra baixar aqui então e eu já entro de volta aí. Zorba. Ah, apesar que eu nem preciso desfechar lá, vou colocar aqui, quer ver? Ah, eu já vi esse joguinho aqui. Eu joguei ele uma vez. Eu joguei esse joguinho aqui uma vez. Deixa eu baixar aqui. Enquanto isso, deixa eu pegar o que veio de recompensa aqui. Caramba, aquelas moedinhas não sobem, mano. Só não parou no 7.000 e não subiu mais. Calma aí, meu filho, eu tô mexendo aqui. O cara quer jogar. Tênis feio. Calma aí, mano, eu tô mexendo aqui, não dá pra jogar ainda. Jogar o joguinho que o mano quer jogar comigo aqui, pera aí. A verde é muito feio, o que tem a ver verde? Tem que ser preto e branco, que aqui é o que é Corinthians.
ver se abaixou. Baixou já aqui. Bom, eu vou pegar o Bruce, porque meu filho chama Brian. Aqui, ó, tem um boneco, Brian, ó, chamado Bucky também, ó. Ó, filho, tem um bonequinho aqui chamado Bucky também. Olha lá, ó. Deixa eu fazer só o tutorial aqui pra poder começar o jogo. Olha lá, bicho. Olha lá, o macaquinho, ó. Tenho filho, meu filho Brian. Meu filho se chama Brian. Ele é autista. É uma criança especial. É, em homenagem ao Brian. Ao Brian do Velozes e Furiosos. Eu coloquei homenagem a ele. Zoeira, mas é porque eu sempre gostei desse nome. Mas tem um pouco ligado ao Brian lá do Velozes e Furiosos. Né, Brian? Psh, vem falar oi pro Levi. Vem cá falar. Fala assim, ó. Oi, Levi. Fala assim, ó. Fala. Fala. E aí, beleza? Fala aí. Ele não fala muito. Agora aí... Como é que faz? Baixar... Ixi, eu ainda vou ter que fazer o tutorial. Calma aí. Calma aí, Levi, que vai ter que fazer o tutorialzinho aqui. Ele não fala muito ainda. Meu filho, ele fala pouca coisa. Ah, fala, oi, Levi. Olha o macaquinho. Um Buck. É um Buck? Não, o nome desse bonequinho meu não é Buck, é Levi. Filho da mãe, me matou. Acabou o tutorial? Ei, meu Deus do céu, não acaba, mano. Demora muito assim mesmo, tudo tutorial, Levi? Demora, né? Não tem como cortar o tutorial, não? Thank you.
Ah, então eu vou ter que aguardar, esperar passar então o tutorial. Esse aqui tem que fazer o quê? Ganhei! Não, moça! Moça! Guarda esse negócio aí, Brad, da sua mãe. De novo esse episódio das abelhas? Se a gente já assistiu ontem esse daí, filho. Acabou com o tutorial, agora acabou, né? Tá onde que te chama aqui agora?
dia de sono você aqui agora? Levi, onde eu adiciono você? Onde eu adiciono? Me ajude. Onde eu adiciono? Tá, no amigo. Amigos. Aonde agora? Não está indo, não está indo. Acha eu aí, é só você colocar Brumax 89. Eu não tô conseguindo aqui não. Ó, tô clicando aqui, ele tá levando eu pra outro lugar, ó. Mas aonde eu coloco esse ID aí? Ele não tá dando opção pra colocar esse ID aí. Perfil. Ah, tá, aqui apareceu agora. Agora adicionar amigo. Agora coloco o que aqui? Oito F 14. Oito F 14. Nove dois quatro três. 9243. Deu não encontrado, é isso aqui mesmo? Oito F 14 9243. Tá certo, não tá indo. Você viu que eu coloquei aí, não foi? Tá vendo o meu ID ali, ó? Tá ali, mas eu coloco o seu e falo que não encontra. Ó, 8F149243. Olha lá, ó, tag de jogador não encontrado. Vamos ver se é isso aqui. 8F149243. Então, eu tô colocando o seu ID, ó. 8F149243. Aí, ó, o seu ID.
Levi na frente. Ele não tá achando, não. Vai chamar amigos. No ID coloca, bota Levi. Mas eu tô colocando isso, adicionar amigos. Código do amigo. Código do amigo. Pô, esse dente, não escutou o dente, ó. Tô colocando aqui, Levi, mas não tá indo. Não, não tá dando. Ó, tá vendo? Eu tô colocando o que você me mandou. 8F14 9243, ó. Aí, ó, tag de jogador não encontrado. Tá vendo aí? Que não tá indo. Tô conseguindo. Vê se você consegue pelo meu. Ó, o meu ID tá aqui em cima, ó. 3CB3A2. O meu tá Brumax 89. É o que tá aí na tela. Brumax 89. Ó, filho, come a bolacha. Come, praia, bolacha. Eu coloquei Brumax 89 no meu ID. A minha tag, no caso. O meu ID de usuário tá 3C. Vou colocar aqui. ID 3C. A4. Aqui é o 2 E4. 3CA. Isso, eu tava pedindo o código. Eu acho que agora vai. E98. E98. 4. E8. E. Ixi, também não tá achando também não. Ó, meu código é esse daí, ó. BC86512. Eu coloquei o seu código, não foi. Tá certo?
984. E 984. Tá dando um erro ao entrar na sala. C8. Eu vou fechar o jogo e abrir de novo pra ver. Código do amigo. E98. E984. E
achei, finalmente. Agora foi. Agora achou. Não tá aparecendo por quê? E agora, faz o quê? Vai aonde? Mais? É, tá aparecendo o seu nome, Adelivi, só não tá aparecendo o seu bonequinho, só. Esse foi, eu coloquei pra batalhar. Tá no jogo, Levi? E sua mãe, Brian? Calma aí, eu vou sair já, peraí. O que acontece que o meu tá com um cadeado aqui do lado? Será que é por isso que ainda não tá liberado pra jogar junto com você? É que o meu tá com um cadeado do lado aqui. Tá marcando o Levi, mas não tá aparecendo você ainda. Será que eu tenho que desbloquear isso ainda aí? Acho que eu tenho que desbloquear, hein, pra poder conseguir jogar com você, eu acho. Ele não tá dando opção de jogar com você ainda, né, Vi? Aparece você, mas ainda tá com um cadeado aqui ainda pra mim. Que eu tenho que desbloquear. Tá, calma aí.
calma aí, Levi. Acho que eu tenho que ganhar uns troféus, igual você tá falando. Deixa eu só terminar aqui. Porque pra mim tá aparecendo um cadeadinho ainda pra mim. Acho que por isso eu não tô conseguindo. Bruna, amor, amor, você tá aí? Acho que ela tá lá fora. Tem um rapazinho aqui, tá jogando comigo, o Levi. Fala, vem cá, fala oi pro Levi. Não tá com câmera não, vem falar. Não, fala oi, fala. Oi, eu sou a Bruna. Vamos ver se ela se desbloqueia agora. Tá, vamos ver se vou pra introfréu. Tanque tem... sente troféu. Ah, agora liberou. Agora foi, eu tinha que lutar mais umas duas, três vezes ainda. Agora liberou. Quer com bolacha, filho? Então vai ter que tomar água. Finalmente liberou, agora sim. Até que enfim, que demora, mano, pra liberar um negócio. Toma. É, esses joguinhos assim eu sou bom. Olha um aqui, olha um aqui, ó. Vem aqui comigo, Levi. Vem comigo aqui. Caramba, esse cara já tá no nível 5 já. Thank you.
Foi mal. Não deu. Não deu pra te recuperar. É da hora o joguinho, só aprender a jogar. Acho que eu peguei o bonequinho errado. Esse bonequinho é muito devagar. Dá pra trocar depois? Esse bonequinho aí. Ele é muito devagar, esse bonequinho. Que é isso? Que é isso aqui, ó? Que é isso aqui, ó? Vem cá ver. Que é isso? Não. Fala, é um macaquinho. Ô, Vivi, calma aí que eu vou ter que fechar rapidinho aqui só pra me dar uma cagada ali. Eu já volto aí, rapidão. É rapidão mesmo, só vou dar uma cagada ali e eu já volto já, é rapidinho mesmo. Aí eu já desligo e já volto.